serviço do porco. E uma, depois que eu tiro do outro lado por ver, a vaga se virou. Vocês cuidado aí, ó, que tem um pedaço de parede aí em cima, esse bicho tá de confiança não, ó. Tá pendurado só também. Vocês saem aí, viu? Chivala, meu Deus do céu. É, é, tá lá em pedal. Ei, você